E olha, um salão de beleza no centro da cidade de Paranaíba foi alvo de um roubo. Inclusive, a vítima ficou na mira de revólver, porque esses indivíduos, eles agem o seguinte, eles chegam, eles colocam o canhão, né, na cabeça das pessoas, eles não têm sentimento não, não quer saber se é homem, se é mulher, se é criança, eles chegam, metem o canhão e quer assaltar. E foi isso que aconteceu ali, em uma residência em Paranaíba. O Jean Martins tem todos os detalhes, enche a tela do Pulseira, vamos lá. Olá, boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Rodrigo, uma mulher de 58 anos, foi vítima de roubo no fim da tarde de ontem, por volta das 17h40. Segundo a ocorrência, a Polícia Militar foi acionada a comparecer em um salão de beleza na região central da cidade, onde teria ocorrido um roubo. Chegando ao local, os agentes depararam com a vítima, qual se encontrava bastante nervosa, e relatou aos policiais que, após alguns instantes que uma das suas clientes deixou o seu salão, chegaram duas pessoas desconhecidas em uma motocicleta, os quais usavam capacetes, sendo que um dos indivíduos apontou uma arma de fogo, tipo revólver, dizendo: "Para, para", retirando com força uma corrente em ouro que se encontrava em seu pescoço. A força ali para retirar da vítima corrente, a mesma veio a cair ao solo, gritando por socorro. Rapidamente, a dupla retornou com a motocicleta na contramão da via, tomando rumo ignorado. A vítima não soube informar maiores características dos indivíduos, bem como também dados aí, características da motocicleta. Diante das informações, os agentes realizaram diligências no intuito de encontrar os possíveis autores, porém sem sucesso. O fato é que essa mulher passou aí, né, um certo apuro nas mãos desses assaltantes e teve a sua corrente em ouro levada.